E aí pessoal, tudo bem? Seja bem-vindo a esse vídeo. Hoje eu vou falar toda a verdade sobre uma plataforma chamada AA Jogo. Essa plataforma aí que está fazendo bastante sucesso, muita gente está falando, pedindo para eu fazer um vídeo aí falando dessa plataforma. Então decidi fazer esse vídeo aí para você, para ajudar você que está em dúvida se ela paga mesmo, se vale a pena, se tem bônus, se não tem. Então fica comigo até o final desse vídeo que eu vou te falar toda a verdade sobre a AA Jogo. Então pessoal, testei essa plataforma durante 40 dias. Joguei vários joguinhos lá, tem bastante jogo, essa plataforma tem uns joguinhos diferentes até das outras plataformas. Tem uns joguinhos ali bem legais assim. Cara, de tudo que eu testei ali eu consegui fazer uma grana, todos os jogos no geral. Consegui fazer mais ou menos uns R$1.700 testando nesses dias aí que eu testei. Só que, cara, tem um problema muito grande essa plataforma aí, AA Jogo. Que ela te promete te dar um bônus lá. Aí você não consegue sacar esse bônus, eles meio que prendem ali teu bônus para tu jogar e perder o bônus, né? E aí tu não consegue sacar esse valor de bônus deles. Então achei muito chato isso aí, porque não é um bônus de verdade, né? Não é igual outras plataformas em que você coloca, por exemplo, R$100 e ganha mais 100 de bônus, mas é R$100 bônus de verdade. Se você quiser sacar, você consegue sacar. Se você quiser usar esse bônus para jogar, você usa. Só que na AA Jogo você não consegue sacar esse bônus. Outra coisa, pessoal, eu tô com dinheiro preso lá na AA Jogo. Eu tô com mais ou menos quase R$2.000 lá preso de valor de jogo mesmo. Não é nem de bônus, né? E esses saldos eles não estão liberando para mim. Tentei em contato com o suporte lá. Ninguém me deu atenção. O suporte é horrível, não tem suporte. Eles respondem só por e-mail. O e-mail demora quase um mês para responder. Então não utilize essa plataforma aí, AA Jogo, porque vocês vão ter dor de cabeça com essa plataforma, assim como eu estou tendo. Estou com quase R$2.000 lá preso e não consigo sacar. Já fazem 20 dias que estou tentando sacar e não está dando certo. Porém, eu testei outra plataforma de jogos, e essa outra plataforma está pagando direitinho. Eu testei mais ou menos uns 2 meses, testei ela, e cara, consigo sacar uma vez por dia. Eles liberam saque no Pix. Achei bem legal, porque eles não cobram taxa nenhuma, é livre lá, você pode fazer um saque diário, não cobra taxa, em 2, 3 minutos cai na sua conta. Essa plataforma tá dando muito certo para mim, essa outra plataforma que eu tô testando, tá? Até para te ajudar, eu vou deixar o site aqui embaixo dessa plataforma, essa que tá pagando todo dia aqui. E tem umas estratégias do Fortune Tiger, lá, o jogo do Tigrinho, Fortune Rabbit. Tem várias estratégias aí que você pode utilizar nessa plataforma que tá dando certo, tá bom? Então vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo o link aí para você se cadastrar e você também conseguir sacar esses valores aí na plataforma, tá bom? Bom pessoal, eu espero que esse vídeo tenha te ajudado aí de coração, que você consiga também jogar os seus jogos e sacar esse valor, porque é isso que a gente quer, né? A gente quer jogar e conseguir sacar o valor para poder usar. Então eu espero de coração que você consiga nessa plataforma que eu estou indicando aqui para vocês. E aí depois me conta se você conseguiu fazer o cadastro, se você conseguiu aí acessar, me conta aí nos comentários aí, tá bom? Eu fico por aqui, pessoal. Um forte abraço e até mais.